Tem presente para mim aí? Eu tenho. Que isso? Em nome aí do nosso presidente, o Marcelo Paes, e todo o pessoal lá do Fortaleza, esse presente para você. A camisa é um presente meu. Ai, que legal. 29. Tá aqui, ó. Fortaleza. Não, ô Cascão, cuidado pra você não morder a língua, Cascão. Que quem fala as coisas sem saber, às vezes morde a língua. Olha lá. Às vezes ele tem uma boca e dois ouvidos e dois olhos. Deus deu Xiii. uma boca, dois ouvidos e dois olhos. Aqui que eu ganhei, ô babaca. Tá bom? Eu sou sócio torcedor do Fortaleza, irmão. Abre, Netão, abre que vai ficar mais especial aí o presente. Que isso, velho? Caraca, irmão, tô com o de Fortaleza. Aqui, irmão. Aqui, velho. Eu do PC, meu irmão, craque Neto.